Pessoal, eu acabei de chegar aqui para minha consulta, eu já tomei a atrasada, o motorista chegou atrasado aqui hoje com a van e eu já vou entrar porque eu preciso fazer minha ficha e assim que eu sair de lá eu falo com vocês. Então até daqui a pouco. Bom, pessoal, eu já saí lá da consulta. Bom dia. Aí eu vou passar aqui no supermercado que tem aqui no atacadista, dar uma olhada em algumas coisinhas aqui e voltar para lá, porque o rapaz veio me buscar 10h30. Bom, gente, como vocês viram, ó, aqui eu peguei 2 pacotes de macarrão e um miojo. Eu eu tirei o volume do celular, porque como vocês sabem, né, supermercado e atacadão, tem dias que a música tá muito alta. Então, para evitar de dar direitos autorais, aí eu tirei o som e coloquei uma voz em cima. Bom, pessoal, já saí. Eu já passei aqui, comprei umas coisinhas que eu tava precisando. Macarrão, detergente, sabão. Aí chegando em casa eu mostro pra vocês, ó. Aproveitei aqui porque aqui tá mais em conta. Eu já vou subir lá pro hospital, porque daqui a pouco o rapaz da van já chega pra poder me buscar. Entendeu? Vou pausar aqui porque pra atravessar aqui na rodovia é meio perigoso. Depois lá em cima eu volto falando com vocês. Bom, pessoal, estou aqui na sombra. Estou aqui esperando o motorista da van, ele ainda não chegou. Desculpa essa cara da abatida que eu tô hoje, mas eu só vim mesmo porque tava marcado o meu retorno, achei que ia ter alta hoje, ele pediu mais 30 dias, então é isso, vou ficar esperando aqui um pouquinho para ver se o motorista chega. Pretty every day I'm thinking, baby, could you help me 'cause I'm free.
Bom, gente, já é a tardezinha já, já é quase a noite. Deixa eu abaixar a televisão aqui. Eu cheguei, aí tomei um banho, acabei deitando ali um pouquinho para poder descansar. Eu acabei saindo muito cedo de casa. Aí eu vou finalizar o vídeo aqui para vocês, mostrando as coisinhas que eu comprei, tá? Que eu falei para vocês quando chegasse em casa eu ia mostrar. E tá chovendo, gente. Depois eu vou mostrar um pouquinho o tempo lá fora para vocês. Deixa eu mostrar aqui, virar a câmera para poder mostrar aqui para vocês o que eu comprei. Vocês só relevem a cara da pessoa de sono. Tô caindo de sono ainda, gente. Não dormi muito bem por conta da chuva, começou a chover bastante. E eu acabei perdendo o sono e eu tinha colocado o celular para despertar, para acordar 3:30 da manhã. Porque a van ia vir buscar aqui a partir das 4. Que eu não sei se eu comentei bem no comecinho do vídeo para vocês, eu tinha uma consulta, tá? Retorno com o cirurgião aqui, ó, por conta da minha mão. Eu vou mostrar as coisinhas que eu comprei pra vocês, depois eu explico direitinho. Gente, eu vou mostrar aqui rapidinho pra vocês, porque isso aqui é coisa de geladeira, tá? Tava na geladeira. Eu só tirei aqui pra mostrar, porque eu fiquei devendo pra vocês. Ó, eu comprei essa bandeja aqui de pernil, sem osso, tá? Tem 600 gramas aqui, deu R$7,70. Aqui eu comprei... só 10 reais de carne moída, gente. Como vocês sabem, eu tô aqui em casa sozinha, então não precisa de muito, tá? Então deu 9,89. Aí eu dividi assim, ó. Aí congela assim. Que daí quando eu tirar, eu corto aqui no meio pra não precisar ficar descongelando. Então já tiro e já uso. Aqui, ó, tem coxa sobre coxa, tem 1 quilo aqui. Deu 8,60. Aqui também tem coxa de frango também, filézinho de coxa, tá? Ó, filé de coxa, de sobrecoxa. Ela já é desossada, tá? Eu peguei aqui também 1 quilo, deu R$11. E aqui eu peguei colchão mole, gente. Aí eu pedi pra cortar em bife, eu pedi só 10 reais também. Aí veio 2 bife bem grande. Aí eu cortei assim, ó, os bifes pequenininho, tá? Ele tá até dobrado aqui, ó, no meio. E eu enrolei aqui no papel filme, que assim já tira a porçãozinha pra fritar e pra não precisar ficar descongelando tudo, entendeu? Ó, ó, já tá até congelado isso daqui. Aí eu vou guardar e vou finalizar agora o restante pra vocês. Bom, já guardei tudo na geladeira. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês. Porque tá começando a chover e aqui geralmente quando chove acaba a energia. Aí se acabar a energia, acaba a internet. Eu acabo ficando sem mostrar pra vocês o final aqui. Então aqui eu comprei no supermercado que eu tava precisando. Eu comprei 3 pedras de sabão, gente. Eu gosto pra arear a panela, né? Como eu falei pra vocês, assim que eu tirasse o curativo da mão, eu ia lavar minhas panelas que tá precisando. Aí eu peguei 2 pedras de sabão, tava 2,15. Aí peguei essa aqui de sabão de coco, que eu gosto também, tava 2,19. Aqui eu peguei um miojo, que eu vou, talvez vou fazer ele pra janta, tá? Aqui eu peguei 2 detergentes, tá? Peguei um de limão. E esse azulzinho aqui, que eu não me lembro do que é, mas tava baratinho, tava R$1,89 lá. E peguei também uma caixinha de mistura láctea, né? Porque a gente fala leite condensado, mas não é mistura láctea. Peguei 2 cremes de leite, ó, 2 cremes de leite. Tava R$2,59, parece. Aí aqui eu peguei um molho de tomate, aqui um milho verde,
Aqui eu peguei um agradinho pro Romeu, né? Pro meu gatinho. Tá? Essas carninhas aqui para pôr na ração dele. Aqui eu peguei uma caixa de bombom, que é para eu dar de presente. E aqui eu peguei um macarrãozinho desse, ó. Eu gosto bastante. Aqui, Ave Maria. Ele é bem pequenininho ele, ó. O nome dele é Ave Maria, gente. Eu gosto dele para sopa. E peguei esse aqui, esse penne, ó. Então, peguei dois macarrão, tava 3 e 15. E aqui eu peguei, gente, eu tô gostando bastante disso aqui, tá? É bem prático, ainda mais porque eu tô sozinha em casa, então, pra mim não ficar bem numa garrafa de leite, uma caixinha pra poder estragar, eu acabo usando isso aqui, ó. Porque é bem prático. Então, hoje eu peguei um cappuccino, né, com baunilha. Peguei um cappuccino com chocolate, ó. E peguei esse cappuccino clássico, tá? Eu ainda não experimentei nenhum deles. Eu costumo tomar, comprar o café com leite. E peguei, gente, quatro bananas também, tá? Como ela tá bem madura, eu só peguei quatro. Eu acabei comendo uma depois que eu cheguei. Aí acabei deitando ali, como eu falei para vocês, e dormi. E eu vou mostrar o café com leite. Ó, esse aqui é o café com leite. É que eu já tinha colocado ali no meu cantinho do café. O valor dele mesmo, acho que é R$1,99, mas ele tá sempre lá na promoção por R$1,49. Então, tem os dois de café com leite, ó. É bem prático isso aqui, gente, que é só esquentar a água e colocar. E agora esses aqui de cappuccino, gente, muito bom, tá? Então, e comprei também, ó, essa bolacha, que eu acabei abrindo ela no ônibus e acabei comendo, né, duas bolachas aqui, porque eu tava com fome. Bom, gente, deixa eu mostrar o tempo aqui pra vocês, ó. Tá começando a chover já. A luz ali do poste, como vocês podem ver, ela já começou a acender, porque já é 5h30 já. E aí o tempo escurece, ela já acende, mas não é só por conta da chuva, gente, é porque já tá escurecendo mesmo. Ó, já começou a chover, já tá bem molhado aqui, ó. Mas então é isso, gente. Vocês me desculpem aqui a cara de derrota da pessoa. Ainda não tô 100% ainda, mas como eu mostrei para vocês, foi essas aqui as minhas comprinhas, ó. Tá? Foi coisinha simples para passar, né, ajudar a manter o mês. E como eu tava dizendo para vocês sobre a mão, hoje foi a minha consulta com o retorno com o ortopedista e ele me marcou mais um retorno, gente, daqui 30 dias de novo. Eu achei que já ia estar liberada para poder, né, seguir a minha rotina de volta, tá? Ele falou que tem que tomar muito cuidado com a mão ainda, porque ela tá bem sensível. E então ele me pediu mais um retorno de agora para o mês que vem, mês de abril, né? Que a gente está em março, então ele pediu o retorno para abril. Mas então é isso, gente. Então eu convido você que é novo aqui ou caiu aqui de paraquedas, apertar nesse botãozinho, fazer parte do meu cantinho. E convido você também que já é inscrito a deixar o seu like, deixar o seu comentário. E eu peço perdão para vocês, gente, por eu não estar com aquela animação ainda para poder fazer esse vídeo para vocês. Mas para quem tá me acompanhando aí no canal, sabe que tá bem recente ainda, eu não quero nem ficar comentando, mas eu vou ficar melhor se Deus quiser, tá? Ele vai me dar a calma que eu preciso, né? É o conforto que meu coração tá necessitando. E é isso, gente. Então, tchau e até o próximo vídeo.